tocou pro Caion. Chega antes o Cleilton. Na saúde, o camisa 4, Cleilton. Caion vai dar dupla. E o São Paulo vem para tentar consolidar aí a sua vitória. Cleilton, exatamente quem fez o gol. Ele traz a bola, protege. Quem sabe essa última jogada e ele foi bem. Vem o Lenilson, chega pro corte ali o Cleilton. Do São Paulo, vamos acompanhar de novo. Cleilton de cabeça, o zagueiro do São Paulo. Subiu bem, testou. 1 a 0 para o São Paulo. Cleilton. Minutos do segundo tempo. O levantamento, o Bruno Grassi não achou nada. Ela sobrou para o Henrique, clareou, bateu, rasteiro, tentativa para o gol! Passe! De novo a bola cruzada, criando problemas. Primeiro com o Henrique e depois o Cleilton. Zagueirão Cleilton, time bastante modificado do São Paulo em relação ao que a gente acompanhou na temporada passada. Olha que bela inversão, belo lançamento do Cleilton. Tenta a tabelinha, Fernandinho na frente, Cleilton afasta o perigo. Corte, sobra pro Cleilton.
Zagueirão se aventurando no meio campo. Cleiton de longe a bomba. Olha o Martini, dois tempos fazendo a defesa. Comando do São Paulo de Rio Grande. Lenilson tenta a ligação para o Gustavo Papa. Chega ali o Cleiton para o corte. Faz a jogada, quem sabe pode ser o gol. Chega ali no corte o Cleiton, tocou ali pela grandalhão. Cleiton botou do lado, mas aí o Cleiton na recuperação tocou a bola pela linha de fundo.